Vivemos dias difíceis, e a maior prova de que Jesus está voltando é o que o Senhor Jesus disse. No final dos tempos, o amor esfriará de quase todos. É o que vemos hoje. Muitos cristãos perderam o primeiro amor. Os pais não fazem mais o papel de pais. As mães não são mais mães. Os filhos mandam nos pais. São coisas assim que nos provam que o mundo está se tornando um lugar impossível de se viver. Hoje não há mais casamentos duradouros. A palavra família não é mais bem-vinda nessa sociedade. Vocês percebem que, 30 anos atrás, as famílias eram famílias? Não podemos generalizar, mas as coisas mudaram para pior. Como isso mudou? Há uma mente por trás de todas as coisas deste mundo. Você não sabe? Satanás arquitetou esse mundo. Tudo o que acontece hoje não foi por acaso. O mundo que vemos foi planejado para nos desviar da verdade. O mundo nos pressiona à sua forma. Ele quer nos moldar à sua forma. O homem tem muitas necessidades. Precisa de alegria, sustento e segurança para viver. No Jardim do Éden, o homem foi criado por Deus, com um espírito, alma e corpo. Como sabemos, no Jardim do Éden, o homem tinha tudo o que necessitava. Não precisava de nada. Deus, como Pai, dava tudo ao homem. Ele tinha alegria, não conhecia a tristeza. Tinha segurança, não tinha nada a temer. Deus era sua segurança, alimentava-se do melhor. Porém, sabemos que o homem deu ouvidos a Satanás e comeu do fruto proibido, do veneno do pecado da serpente. Sua alma sentiu tristeza, seu corpo fraqueza e perdeu a comunhão com o Pai. Agora, o homem teve que trabalhar e suar para ter o seu sustento. Então, o diabo começou a planejar uma forma de usurpar de vez o homem de Deus e usar as coisas do mundo para preencher esse vazio que o homem tem. Foram feitos para trazer alegria aos instrumentos musicais. Gênesis 4:20. 1 menciona que Jubal foi o pai de todos os que tocam harpa e flauta. Isso pode ser interpretado como uma indicação das origens da música e dos instrumentos musicais na narrativa bíblica. Para a segurança, as armas. Após a queda, a Bíblia registra conflitos e violência, como o caso de Caim e Abel. No entanto, a criação de armas em si não é mencionada diretamente nesse contexto. Mais tarde, em Gênesis 9:6, Deus estabelece a lei de que quem derramar sangue humano, pelo homem se derramará o seu, porque Deus fez o homem segundo a sua imagem. Isso pode ser interpretado como uma indicação de que armas poderiam ter sido usadas para causar dano após a queda. O mundo pós-queda era um lugar de caos e destruição. A humanidade, agora corrompida pelo pecado, mergulhou em uma espiral de violência e miséria. Satanás aproveitou a oportunidade para semear a discórdia e o conflito entre os povos, provocando contendas e derramamento de sangue. Ele queria criar um mundo de caos e destruição, onde o homem fosse escravo do pecado. Satanás começou a organizar o mundo de acordo com seus próprios planos. Ele criou sistemas políticos e religiosos que serviam aos seus interesses. Ele também criou instituições sociais que mantinham o homem sob seu controle. Ao longo dos séculos, Satanás viu seus planos se concretizarem. O mundo tornou-se um lugar de violência, miséria e injustiça. O homem se tornou escravo do pecado, e Satanás parecia estar triunfante. Mas mesmo em meio ao caos, havia esperança. Deus não havia abandonado a humanidade. Ele enviou seus profetas para alertar o homem sobre o perigo de Satanás. Os profetas profetizaram a chegada de um Messias, que viria para salvar a humanidade do pecado e da morte. Este Messias seria Jesus Cristo, o Filho de Deus. Satanás é uma figura enigmática, que sempre permanece nas sombras. Ele é um ser sobrenatural, que transcende a compreensão humana. Ele é um ser poderoso e maligno, que está sempre à espreita. O caos e a destruição que vemos hoje são resultado da ação de Satanás. Adão e Eva se multiplicaram e se espalharam pelo mundo. Eles criaram sociedades e civilizações, mas essas sociedades eram corruptas e violentas. Satanás semeou a discórdia e o conflito entre os povos, provocando disputas e conflitos entre povos. Ele também criou instituições sociais que mantinham o homem sob seu controle, como a escravidão e a opressão. Essa é uma história que ainda está sendo escrita. O mundo que vemos hoje é o resultado das ações de Satanás e da humanidade. Mas, mesmo em meio ao caos, há esperança. Jesus Cristo, o Filho de Deus, veio para salvar a humanidade do pecado e da morte.
Houve também um homem chamado Nimrod. Nimrod é mencionado no livro de Gênesis, no contexto da construção da Torre de Babel. A Bíblia descreve Nimrod como um poderoso caçador perante o Senhor e como o fundador de várias cidades na Mesopotâmia. Ou seja, o mundo já estava em sequência. A Bíblia conta que, após o dilúvio, os seres humanos começaram a se espalhar pelo mundo. Em uma dessas regiões, chamada de Babel, nasceu um homem chamado Nimrod. Nimrod era um homem poderoso e violento, que conquistou várias cidades e virou um governante mau. Nimrod também era um homem ambicioso. Ele queria construir uma torre que chegasse até o céu para desafiar a autoridade de Deus. A construção da Torre de Babel foi um projeto grandioso, que exigiu muito trabalho e dedicação. Milhares de pessoas trabalharam na construção, e o projeto durou muitos anos. No entanto, Deus ficou furioso com a rebelião de Nimrod. Ele decidiu confundir a linguagem das pessoas para que elas não conseguissem mais se entender. Como resultado, a construção da Torre de Babel foi interrompida e as pessoas foram espalhadas pelo mundo. A rebelião de Nimrod é um evento importante na história da humanidade. Foi a primeira vez que os seres humanos se rebelaram contra Deus e é um prenúncio dos conflitos entre o bem e o mal que continuam a ocorrer até hoje. O mundo hoje está em um estado de decadência e corrupção. A Bíblia descreve o mundo como um lugar onde o pecado e a maldade estão presentes e onde as pessoas estão separadas de Deus. O mundo está constantemente em conflitos armados em muitos lugares. Essa violência causa morte, destruição e sofrimento. A pobreza e a desigualdade são grandes problemas no mundo. Milhões de pessoas vivem na pobreza, sem acesso a alimentos, moradia, educação e saúde. O mundo está cheio de idolatria, com as pessoas colocando outras coisas em primeiro lugar na sua vida, em vez de Deus. A Bíblia ensina que o mundo está destinado a um fim. Esse fim será marcado por uma série de eventos catastróficos, incluindo a segunda vinda de Jesus Cristo, o julgamento final e a criação de um novo mundo. A segunda vinda de Jesus Cristo será um evento importante no fim do mundo. Jesus retornará à Terra para julgar os vivos e os mortos. Os que creram nele serão salvos, e os que não creram serão condenados. O julgamento final é o evento em que Deus julgará todas as pessoas por suas ações. Os que fizeram o bem serão recompensados, e os que fizeram o mal serão punidos. A criação de um novo mundo é o evento final do fim do mundo. Este novo mundo será um lugar perfeito, onde não haverá pecado, sofrimento ou morte. Para os cristãos, o fim do mundo não é algo para ser temido, mas sim para ser esperado. A segunda vinda de Jesus Cristo é um evento de esperança, pois marcará o início de um novo mundo, onde o pecado e a maldade serão vencidos. Enquanto o fim do mundo não chega, devemos viver de acordo com a vontade de Deus, amando a Deus e ao próximo. Sabendo que o tempo está curto, logo o Senhor irá buscar o seu povo, que você possa estar preparado para subir com o Senhor nesse dia glorioso. E não se esqueçam de deixar seus comentários aqui embaixo, compartilhando o que essa mensagem significa para vocês. Inscreva-se agora mesmo para receber mais conteúdos edificantes como este.